autoriza Luiz Flávio de Oliveira. Bola em jogo, começa para você. É a 11ª rodada do Brasileirão 2012. Essa grande oportunidade. Olha só, o passe acabou chegando na frente pro Leandro. Ele ganha do Fábio Ferreira, bate. Fica fora da área o Sidorff. Vem a bola na área, o desvio de cabeça, o toque do Elkson, mandou por cima. O Elkson tocou de cabeça, a gente tá vendo aí o Fábio Ferreira voltando. Olha só como ele fecha ali na... Uma boa cobrança de falta do Sidorff. Aí o Sidorff conseguiu limpar para bater pro gol, a primeira finalização do Sidorff. A bola fica com o Grêmio. Fernando fez o passe. Marcelo Moreno pro Pará. Invadiu a área. O Pará dividiu. A bola vai de mansinho pela linha de fundo. Tiro de meta. Tá apontando o Luiz Flávio de Oliveira. Que bela chegada do Grêmio. Marcelo Moreno tocando. O Pará chegou de surpresa no ataque. Não conseguiu finalizar. E o outro jogo também 0-0, né? Ponte Preta e Fluminense. Olha o Botafogo chegando e chegando bem com o Sidorff, vai para o cruzamento, toque de cabeça do Elkson, mandou pela linha de fundo. O Elkson lamenta a jogada do Sidorff, ó, passou pelo Gilberto Silva, cruzou e a cabeçada do Elkson foi toda desajeitada. Marcelo Moreno ganhou no alto, nesse bate e rebate a bola fica com o Leandro. O Leandro preparou a jogada, levou para dentro da área. Que drible espetacular na hora da finalização. O Jefferson saiu bem. Tem rebote, Elano pegou, pegou mal na bola. E agora está subindo a bandeira, marcando o impedimento do Leandro, né? Porque no momento do chute do Elano lá, ele estava na linha de fundo, estava voltando lá do impedimento. Olha lá, nesse momento, veja só, na linha de fundo, nenhuma dúvida, né? Marcelo Moreno prendeu, tocou para o Zé Roberto, tem aberto o Pará, a bola foi mais curtinha para o Leandro. Agora sim a bola chega lá no Pará. Posição é legal, torcedor do Botafogo reclamou, mas bandeira deu sinal de ok. Vem um chute de longe, a bola passa à esquerda. Numa finalização do Souza. Olha só como ele olhou, arriscou, a bola ganha um efeito. E duas finalizações desse aí, ó, Leandro. Leandro agora faz o toque para o Marcelo Moreno. Ele tentou um drible ali de primeira. A bola ainda sobra para o Grêmio. Vem o lançamento. O Zé Roberto escorou para o meio da área. Vem fechando o Marcelo Moreno. Gol do Grêmio. Marcelo Moreno, camisa número 9. Comecinho do segundo tempo, o torcedor do Grêmio vibra, Marcelo Moreno vai dar um abraço no Zé Roberto, porque que passe do Zé Roberto, olha só, escorou de chapa na bola, Marcelo Moreno fechou na segunda trave, mandou cruzado no canto oposto do Jefferson. Olha o passe do Zé Roberto, a finalização de primeira do artilheiro Marcelo Moreno, 1 para o Grêmio, 0 para o Botafogo. Ele é o artilheiro do time na competição e tenta se aproximar ali da artilharia, né, da competição. Vamos ver o Vitor Júnior chegando dentro da área, bateu cruzado, que defesa! Você revendo a jogada do Vitor Júnior, invadiu, bateu, defesaça do Groy. Esse espaço para finalizar, né? O Souza tirou esse espaço dele. Vai insistir o Botafogo. A bola batida, desviou e bateu no travessão! Tenta passar ali pela marcação do Pará, o Márcio Azevedo, na velocidade, linha de fundo, levantou o desvio do Elkson pela linha de fundo. O árbitro autoriza, lá vai Sidorff, levantou, já mandou a bola na direção do gol, Marcelo Groy pegou. O árbitro autoriza, a falta é boa para o Botafogo, Andrezinho faz o levantamento, desvio, a bola quase entrou. Foi nesse lance, ó. Tem um desvio. A bola ia entrando. Grêmio vai mexer. E aquele lance do Léo Gago. Veja só, como a bola não entra, né? O Léo Gago, depois do desvio ali, o Léo Gago tira antes da bola chegar na linha. Vem a bola pela direita com o Antônio Carlos. Partiu o lançamento na direção do Rafael Marques de cabeça, Marcelo Groy. Cabeçada foi fraquinha. Mas sempre uma cabeçada perigosa ali, porque a bola aqui com um pouquinho antes pode atrapalhar o goleiro, olha só. Como subiu bem o Rafael Marques.
Fábio Ferreira, Vitor Júnior. Dominou, girou, fez o passe para o Márcio Azevedo. Lá vem cruzamento, desvio. Groy defendeu e no rebote. Aí de novo o lance do Vitor Júnior. No momento que ele fez o passe para o Márcio Azevedo, cruzamento e olha só. E a bola no meio de campo para o Luiz Flávio de Oliveira apitar o final de jogo.